E aí, pessoal, hoje a gente está aqui num lugar muito especial, um lugar muito bacana aqui, que é um templo de uma pessoa muito especial, que eu sou muito fã, e eu vou deixar um pouquinho a palavra com ela. É uma pessoa que já foi motociclista há muito tempo, no passado, e a minha pergunta é a seguinte: nos dias de hoje que a gente tem vivido todo esse momento difícil, de muito ódio, todo mundo se agredindo e essa duplicidade, né? De bem e mal, e achar que um é bom, outro é ruim. Como lidar? Um recado para o motociclista: como lidar com o trânsito, com o outro, com a raiva do outro, como controlar a sua própria raiva? E aí, a pessoa que eu estava falando, essa querida aqui, Monja Coen. Monja, obrigado por receber a gente. Então, a minha pergunta é isso: como a gente lidar com o ódio alheio? Com o nosso ódio, isso é um recado para aquele motociclista que a senhora já fez parte desse mundo, desse universo. A gente tem que saber que a raiva existe, mas você pode usá-la de forma positiva e benéfica. Em vez de atropelar alguém, de bater em alguém, sair com raiva e se machucando, você respira a raiva e percebe: estou com raiva. E quando a gente está com raiva, o que acontece? A respiração fica alta aqui em cima, né? E você vai trabalhar isso. Solta o ar. Volta para o seu eixo de equilíbrio. E não deixa que o ódio alheio entre em você. É só isso. Você não deixa que os insultos que possam fazer para você te acessem o seu coração. Alguém que não te compreendeu, mas que você pode compreender. Essa pessoa não está bem, está na polaridade, está querendo ganhar, está com medo, quer ter visibilidade, está achando muito forte, né? E às vezes o mais forte é aquele que fala mais baixo. É aquele que toma decisões mais corretas e acertadas. Então vamos lá, cuidado. O cuidado de cuidar de você e de todos à sua volta, com respeito e dignidade. É como o motor da moto, você tem que ouvir, você se torna um com a moto, não é isso? Não está separado dela, senão você cai. Com a raiva é a mesma coisa, você não está separado dela, você identifica, mas você não deixa que ela te leve embora. É como você não vai deixar que a moto vá te arrastando para qualquer lugar. Você está no controle. Está no controle das suas emoções, seus sentimentos. E como fazer com que todos percebam que há uma maneira sutil e delicada de sentir e transformar raiva em compaixão.